2 de junho de 76. Pronto. Em 1976, mais precisamente dia 18 de junho, um amigo da gente ingressava na Polícia Militar do Piauí. Interessante, o nome dele é Paciência. Agora eu vou fazer a pergunta. Meu amigo, você realmente tem paciência ou só no nome? Boa tarde. Tem, boa tarde. Eu tenho Paciência. paciência e, inclusive, meu nome é Raimundo Lara Paciência e por onde eu passei, as atribuições que eu trabalhei 30 anos aqui nesse batalhão, então paciência. Tranquilo, né? Tranquilo. Me diga uma coisa, que avaliação você faz da polícia da sua época para de hoje, as mudanças e tudo? Hoje a polícia está diferente. Sobre aquele que a gente estava na ativa trabalhando, a gente vê certas coisas hoje que na época da gente que estava na ativa não acontecia. A gente era uma cacheagem era maior, porque devido do serviço também a folga não tinha, no caso folgava 24 horas, mas a folga era fraca. Às vezes não folgava nem 24 horas. E hoje a gente vê a folga tá boa e algumas coisas ocorrendo aí dentro do batalhão aí que na época da gente não acontecia. Outra coisa, você trabalhou durante muito tempo como responsável pelas armas, né? O armeiro. Foi. Como você avalia essa mudança entre as armas da sua época e essas utilizadas hoje em dia? Hoje ele está com a arma moderna, né? Essa pistola 1.40, na nossa época era aquele 38, né? Mas naquela época a gente estava na 38, sobre as atribuições que a gente recebia, a gente tudo foi resolvido o problema. Na base do 38. Na base do 38. Para a gente finalizar, a sua mensagem para os companheiros por conta do aniversário da PM, dia 25 de junho. Olha, sobre o aniversário da polícia, hoje é 24, amanhã é 25, aniversário da polícia, a gente vê ali naquela época, ali mais da gente que estava na ativa, todo aniversário da polícia tinha aquela corrida da fogueira, tinha o boi, que a gente estava fazendo aquele aniversário, e esse ano parece que a gente vê assim, a coisa parece que está mudada. Mudou. Ok, então, muito obrigado, parabéns a você pelo aniversário da PM, ok, meu amigo? Tá ok. Pois é, foi aí a palavra aí, as palavras do nosso amigo Raimundo Lara Paciência, que qual foi o ano? 80? Dia 18 de junho de 76. 18 de junho de 76, portanto, há 41 anos. 41 anos de polícia. Então, muito janeiro, muita experiência. E a gente finaliza aqui essa matéria. Portal JC, com o nosso amigo Paciência, 24 horas com você.